Peraí, peraí. Vai Sai, por ali, Milena. vai por ali. Por ali, ó. Isso. Bora, sai de lado. Espera lá, espera. É, vai de dentro, hein? Uhum. Vamos, corre logo, que é minha vez. Já cortou de novo, filhinho? Deixa eu por aqui agora, menina. Espera. Vai. Tem que gritar, pai. Tem que gritar, pai. Ela vai estar dentro do ouvido. Vai, menina. Vai, menina. Eita. Vai ali. Tá. Sai da frente, Liz. Vai. Ai, meu Deus.